Gente, vocês estavam me pedindo aí um xarope pra tosse seca e com catarro. E eu vou mostrar pra vocês esse que eu tenho aqui em casa, que eu gosto bastante, que é esse aqui, ó, Mucofan. Vocês já ouviram falar? Esse Mucofan, pessoal, a substância dele é o carbocisteína. Eu adoro essa substância. Tira aquele catarro amarelado, aquele catarro branco, né? E também é ótimo para aquela tosse seca chata e irritativa. Então, se vocês estiverem procurando algum xarope para esse problema, Mucofan, tá?